Vou chamar agora a Camila Rodrigues, que vai trazer informação. Um membro de uma torcida organizada foi preso aí por envolvido com um furto de bicicleta, de motocicleta, né, Camila? Isso mesmo, viu, Lores? Na verdade, roubo. A polícia chegou até esse homem, um rapaz de 24 anos, apesar da pouca idade, uma extensa ficha criminal, depois de denúncias anônimas pelo 197. A polícia encontrou ele em Aparecida de Goiânia e encontrou com ele essa moto com registro de roubo. Ele acabou confessando que ele foi o autor desse roubo e estava utilizando essa motocicleta para cometer outros crimes. Inclusive, essa motocicleta já tinha vários sinais ali adulterados. Entre as várias passagens que ele tem, Lores, tem adulteração de veículo, receptação, roubo, furto e também assaltos praticados dentro do transporte coletivo. Viu, Aloares? Volto com você. Obrigado, Camila, trazendo a informação. E a gente percebe, Camila, que nesses crimes que vêm sendo desvendados, criminosos ou suspeitos presos, tem uma ligação muito estreita, né? Entre crime, tráfico de drogas e torcida organizada. É uma relação muito estreita entre tudo isso, né, Camila? Exatamente. Inclusive, ele também tinha várias passagens pela polícia por tráfico de drogas, né? A polícia, o Samuel Moura, que é o delegado que está à frente dessas investigações, disse que não encontrou nenhum tipo de droga ali na casa onde ele estava, mas que ele sim pratica o tráfico de drogas ali na região também, além do cometimento de vários outros tipos de crimes. Isso mostra que muitas vezes vestir a camisa de um time é só desculpa para criar outras condições e situações para praticar crimes também. Obrigado, Camila Rodrigues, trazendo informação.